Nada deserta. Vou encostar aqui. Que lugar sinistro. Parece cenário de filme de terror. A porta tá aberta. Vou entrar. Tá tudo podre aqui dentro, como se tivesse sido abandonado de repente. Tem alguém aí? Meu Deus, olha essa casa. Bora. Caraca, tá tudo caindo aos pedaços. Tem um osso aqui, velho. Você ouviu isso? Que barulho foi esse? O que? Caraca, que lugar sinistro. Tem até um osso no chão. Ouviu isso? Parece risada. Tem alguém aí? Meu Deus, olha. Sai, caramba. Lugar macabro. Tem alguém aí? Que cheiro horrível. Senta aí, visitante. Hora do jantar. Você vai adorar, especial da casa. Eu não tô com Vai provar, a gente insiste. família tem que comer junto. Mas